Os manifestantes se concentraram no local do acidente que matou o pequeno Pietro. Em sinal de protesto, bloquearam a BR-402, trecho do povoado Nambuaçu de Cima, área rural do município de Rosário. Durante o protesto, populares atearam fogo na pista, além de abrir esta profunda vala para evitar a passagem dos veículos. Olha, a negociação ela é positiva, a reivindicação deles é justa, eles precisam de instrumentos que reduzam a velocidade aqui no trecho, de modo a evitar acidentes, principalmente acidentes com vítimas mortas, como aconteceu ontem. Agora também não pode interditar totalmente a rodovia, porque isso fere o direito dos outros usuários de ir e vir. E a polícia rodoviária, assim como a polícia militar, estão no local negociando, fazendo a segurança do trânsito e negociando para que a liberação da pista seja total e tranquila e segura. O carro envolvido no atropelamento foi incendiado e, por pouco, o condutor não foi morto por pessoas que presenciaram a tragédia. O mesmo teria passado por teste do bafômetro. O exame não atestou concentração de álcool no corpo, o que sustenta a versão apresentada por ele de que teria cochilado ao volante. Os primos de 2 e 3 anos caminhavam aqui pelo acostamento da rodovia em companhia da mãe de uma das crianças, quando foram colhidos pelo veículo. Pietro morreu ainda no local. Já Raele foi socorrida com vida. O motorista teve que se refugiar nesse estabelecimento comercial para evitar um possível linchamento. Revoltados com a morte precoce do garoto, os participantes do movimento exigem a instalação de redutores de velocidade no perímetro urbano da rodovia que leva aos Lençóis Maranhense. Sr. Edivan Márcio, o que, ficou acertado aí após essa negociação? Não, após a negociação, estamos aguardando um representante do DENIT. Nós vamos liberar uma faixa até que o DENIT chegue e nos dê uma solução. Caso não venha, nós vamos interditar novamente até que seja solucionado o problema, onde nós estamos pedindo 5 lombadas, 3 para o povoado Nambuaçu de Cima, e essa daqui, a próxima, a outra de perto do colégio, e 2 para o povoado Lentel, que é em frente à escola, em Lentel, que lá é uma área muito arriscosa, que é um funil. Quando o carro sobe, já está dentro de um sucavão, e por isso nós estamos exigindo que o DENIT faça essas 5 lombadas. 2, 3 aqui, 2 no povoado Lentel. Tem gente do Lentel, todos os povoados que estão aqui, a forma a globalização, estão aqui, e nós estamos pedindo... Não fazendo um apelo, mas pedindo um direito de cidadão da comunidade que seja respeitado, porque é de democracia, nós estamos aqui passivamente, de maneira nenhuma nós estamos levando para um lado agressivo. Quanto mais um diálogo é melhor, e nós agradecemos muito a presença da imprensa, a presença da Polícia Militar, da Polícia Rodoviária Federal que esteve ontem, a militar também. O senhor veio se juntar a esse movimento para cobrar justiça, tanto do ocorrido quanto a construção de redutores de velocidade? Com certeza, porque aqui está sendo muito crítico em termos de quebra-mola que não tem. Quando é dia de domingo, passa carro aqui que nem um louco. Ninguém pode ficar na beira de estrada que o carro, se a pessoa não se arredar, o carro chega e leva com tudo. O velório do pequeno Pietro acontece a poucos metros do desastre. Familiares cobram por justiça. Com certeza, porque perdeu uma criança de 3 anos, nós... Todos, a família, a população está querendo justiça. E a justiça seja feita. Não com nossas mãos, né? Nós queremos justiça pela lei. Porque ninguém vai meter suas mãos para tirar a vida de outro. Queremos justiça da polícia, ver o que ele vai fazer, porque nós não estamos nem aceitando. Nós não estamos... Eu vou, olho para a criança, para ver se ele está dormindo, está viajando. Até agora ainda não me caiu a ficha, não, que essa criança aconteceu isso.